Olá, seja bem-vindo ao nosso canal Polo Norte Cursos. Aqui quem fala é o professor Leandro Moraes. E hoje nós estamos com essa máquina aqui, uma máquina GRI, tá? É de 9.000 BTUs convencional, que o cliente reclamou que não está gelando. A gente vai observar que problema é esse aqui, tá? Então aqui a gente está num quarto de pousadinha, tá? Que é a unidade interna evaporadora. E vamos funcionar aí para ver. Que probleminha é esse, tá? Funcionei. Opa! Ligar aqui novamente, tá? Abriu. E funcionou aí a máquina de fora, tá bom? Colocando a mão aqui, ó, eu não consigo sentir a ventilação do ventilador da maneira que devia, tá? Então isso aí é um primeiro teste que você pode fazer, é na ventilação. Bem pouquinho mesmo. Então isso aí, ó, pode ser geralmente dois tipos de problema, tá? Uma, a turbina, é claro, ventilador estragado, mas geralmente não é, mas pode ser que seja, tá? É o capacitor do motor ventilador com problema, tá? Mas assim, o que que dá mais nesses casos aí, né? É a sujeira do filtro, às vezes muito tempo sem limpar todo o bloco de ar dele, não consegue fazer a insuflação corretamente e não joga o ar eficiente para cá, ou evaporador bloqueado também de sujeira, tá? Mas geralmente ou é o filtro ou o capacitor do motor ventilador com problema, aonde a gente vai observar. Vamos olhar aqui na parte de fora aqui para ver, tá? Primeiro teste que eu estou fazendo aqui, pegando nos dois canos aqui, ó, tá tudo molhadinho. Então isso significa que muito provavelmente não tem problema de fluido refrigerante. Geralmente quando tem problema de fluido refrigerante, que é o gás, tá? Esse cano mais fino, que é a linha de líquido, né, tubo de expansão, ele fica todo empedrado, tá? Ele congela. E assim, às vezes acontece de congelar a linha de expansão de líquido no momento que você liga, tá? Mas depois aí de uns 5 minutinhos desfaz. E aí quando desfaz você sabe que não tem problema de fluido refrigerante. Ou então, né? Neste caso aqui, como não tem nada, está bem friozinho, geladinho, eu sei que de gás aqui, ó, fluido refrigerante, essa máquina não tem problema. Então, o probleminha aqui da máquina GRI, que não está gelando, tá? Provavelmente vai ser o que eu te falei, e eu vou ter que abrir essa tampa aqui e remover para a gente te mostrar direito. Tá bom? Mas esse tipo de problema aqui serve para qualquer máquina: GRI, Electrolux, LG, Consul, Continental, Comfy, Mi 10, Springer, Samsung. Eu falei Continental, mas Continental não tem, né? Tô lembrando aqui falando de geladeira, tá? Não tem, pelo menos aonde eu conheço. Até onde eu conheço, ar-condicionado split continental. Então, vamos abrir aqui, tá? Agora, abrir de um lado, do outro aqui, ó. Só puxar e constatado o que eu falei. Baixa insuflação aqui de ventilação, certo? Por conta do quê? Filtro excessivamente sujo, tá? Filtro sujo. Então, com isso, não tem condições de fazer uma boa troca de ventilação. Quando eu tirei o filtro aqui agora, você pode ter certeza que o vento aqui veio forte até demais aqui para cima de mim, tá? Dá para você ver, eu não sei se você viu isso aqui antes, ó, tem até uma sujeirinha aqui, ó. Começou a movimentar. Na verdade, isso aqui é um tipo um pernilongozinho morto aqui, começou a movimentar bem mais rápido. Então, ó, problema aqui apenas filtro sujo. Então, filtro sujo vai fazer com que o ar-condicionado caia bruscamente aí o rendimento, tá? E muitas vezes a pessoa já pensa que é o gás e, né? Só falta de higienização aí no filtro, tá? Como tá bastante forte aqui, ó, então eu sei que o rolete, tá? Que a turbina não vai estar tá com problema. Apenas lavando aí, esse filtro vai resolver, tá? No caso aqui também já tá necessitando de uma higienização preventiva, tá? Não é corretiva, mas sim preventiva. Então a gente pode fazer essa higienização até no local, tá? Eu acho que por isso aí a gente já merece, tá? Por essa dica, um like, tá? E que você se inscreva aí já no nosso canal.
tá bom? Espero que você tenha gostado dessa dica, tá? Nós também temos um curso, tá, voltado aí para ar-condicionado split. Confira no link abaixo, tá? Curso de refrigeração doméstica também, dispositores, tá bom? Forte abraço, já nos vemos na próxima aula.